Morre num acidente. Para ressuscitar, ele terá que devolver o ouro que sobrevive às custas da energia humana. Mas, para salvar a vida de Keiko, foi preciso jogar o ovo no meio do fogo. Age espontaneamente jogando. Assim, recebe o mérito da ressurreição. A Ressurreição. A nova missão. Versão brasileira. Audio News, Rio. Ah, quando a esmola é muita, o santo desconfia. Ele nem me deu mais sinal de vida depois que me deixou muito feliz. Ah, é que Koema é uma pessoa muito ocupada. É, apesar de ser naníaco, ele diz coisas grandiosas, mas eu acho que pelo menos ele devia cumprir o que ele promete, você não acha? O meu tamanho te incomoda? Koema? E aí? Ah, sabia que você me deu um baita susto. Vai assustar! Oi, senhor Koema, tudo bem? Como é que vai o senhor? Eu queria saber quando vai cumprir a palavra. Eu vou resolver isso rapidamente, não se preocupe. É? Hã? Me acompanhe. É, eu tô vendo. Essa é a nova casa pra onde acabamos de nos mudar. Agora você vai cumprir o que prometeu, não vai? Olha, não se afobe. O corpo e a alma possuem ondas diferentes e só se conectam definitivamente quando estão no mesmo estado. Sem essa conexão, não é possível ressuscitar. Isso vai acontecer amanhã. Ah, então amanhã vai acontecer tudo. Que maravilha. Beleza! Não comemora não, rapaz. Baixa a bola. No seu caso, o período das ondas é mais longo do que das outras pessoas. Se deixar escapar esse dia, só terá uma nova chance daqui a muito, muito tempo. Peraí, muita calma nessa hora. Daqui a quanto tempo, hein? Uns 50 anos. 50 anos? Isso mesmo, foi o que você ouviu. Daqui a uns 50 anos. A ressurreição depende da energia da vida que precisa ser injetada em você. Nós não podemos deixar que esse dia escape. Que energia injetada? Injetada de que jeito? De que jeito? Só tem um jeito. Beijo na boca. Vai beijar muito na boca. Por que está tão nervoso? Para salvar uma vida boca a boca é um sacrifício válido. É, mas não gostei desse negócio, não. Vamos começar. Ah! Que negócio é esse aí, hein? Eu estou abrindo caminho para enviar a força do mundo espiritual. Amanhã de manhã seu corpo vai brilhar feito ouro. A outra etapa é transmitir um recado através dos sonhos para as três pessoas que mais desejam sua volta. Então, se uma das três conseguir decifrar o sonho, depois é só executar o plano dentro de 24 horas. Três pessoas? Ah, acabou. O jeito é sair pra beber. Isso que eu vou dar uma saidinha. Toma conta da casa pra mim, tá bem? Uma das pessoas é a senhora sua mãe. Ah, ninguém merece. Pode ter certeza de que ela vai beber durante uns 3 dias. E quem são as outras duas pessoas, Koema? Sem dúvida aquelas que são mais chegadas a você. Mais chegadas? Deixa eu ver. É, uma delas é a Keiko. A outra pessoa... Ai, mas que sonho mais idiota que eu tive. Censurado.
Não está brilhando. Não foi nada. Acho que foi apenas um sonho mesmo. Hã? Ela não percebeu nada, viram? Presta atenção, a força sobrenatural começa dos pés para a cabeça. Só depois de meio dia é que o corpo vai brilhar. Ah, agora a Keiko só volta da escola à tarde. E eu também não posso contar com os outros dois. O jeito vai ser eu esperar. A fotossíntese acontece quando as plantas absorvem a luz do sol e a transformam em energia. O coabara faltou. Como resultado, libera oxigênio. Poxa, eu queria falar com ele a respeito do sonho. O dióxido de carbono. Keiko! Keiko! Oi? É melhor ir para sua casa. Sua mãe está hospitalizada. Hã? A fraqueza se deve ao cansaço causado pela gripe. Ela vai descansar por um dia e vai ficar boa logo. Obrigado por tudo, doutor. Keiko, agora está tudo bem. Podemos ir para casa, filha. Não, eu vou ficar aqui até ela acordar. Ai, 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 mas que dia azarado! Ah, mas já que não é grave, ela devia pensar em você, não é, Yusuke? Não, não, eu acho que ela tá certa, Botan. É a mãe dela quem está doente. Se fosse eu faria o mesmo. Olha eu aqui! Hã? Sabiam que a energia espiritual já se manifestou faz algum tempo? Falta agora a energia humana se manifestar. Las Vegas, jogos eletrônicos. Ah, vai, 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 vai! Sai da frente, anda, vamos, anda logo! Ah, ali, ó. Ali. Achei, achei você. Ô, Coabara, que vida boa é essa jogando videogame? Ah, eu preciso ceder, eu não tenho outra escolha. Por favor, me beije, me beije. Ah, vai, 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 vai. Ô, seu animal. Ai, eu estou com calafrios de novo. Ah, eu consegui. Pelo menos ele sentiu a presença do espírito. Ah, eu acho que eu preciso ir ao banheiro. Ih, sem chance. Ah, ninguém merece. Ei, mãe, você está me ouvindo? Como é que você consegue levar essa vida sabendo que a qualquer hora o seu filho pode acordar? Me diz! Meu bem, como é forte essa bebida. Você vai ficar doidona, moreco. Eu vou tomar todas. Ai, que maravilha. Pode contar. Não temos outra solução. Temos que dar um jeito de tirar a Keiko do hospital. Mas acontece que ela não está em condições de fazer nada, então você não viu? O que pretende fazer? São 11 horas e 45 minutos. Nós só temos 15 minutos. Se tivesse um jeito de avisar a Keiko... É muito cedo para desistir. Ah, espera aí, Botan. Eu tive uma ideia maneiríssima. Mas que ideia será essa? Caramba, como o tempo passa rápido. Yusuke. Hã? Yusuke. Vá até Yusuke. Rápido. Tempo é curto. Se não deixá-lo até o meio-dia, nunca mais ele vai acordar. Aquele sonho. Faltam apenas 5 minutos. Se não der tempo, o que vai fazer? Sentar e chorar? É, Koema, 50 anos é muito tempo para esperar a Keiko. Nesse caso, eu acho que eu vou acabar desistindo, sabe? Keiko! Não se assusta, não. Eu transmiti espiritualmente um recado à mãe da Keiko. Acha que dá tempo? São 11 horas e 57 minutos. Rápido, Keiko, senão não vai dar tempo. 11h58. Ai, onde é que tá essa chave? Tá doce, não vai dar. Depressa, Keiko, depressa. Mas sim. Thank you.
Volta, Yusuke, por favor. Por favor, volta. Por favor, volta. Yusuke! Não deu tempo, não falei. Yusuke! Oi, bom dia. Yusuke! Ai, que bom, que bom, que bom. Muito maneiro. Puxa, por pouco, hein? Prontinho, mais um caso resolvido. Não se precipite, Botan. É agora que vai começar o verdadeiro teste. A prova não vai ser fácil, não. Nem se compara com a vida que levava flutuando. Nem se compara. Como é gostoso respirar o ar deste mundo. Ah, como é bom estar vivo. Ei, meu irmão, dá pra me emprestar um dinheiro aí? Eu tô no maior sufoco, eu perdi a carteira. Um tem que ajudar o outro, você não acha? Passa toda a grana que você tem aí. Peraí, vocês estão falando comigo, é? Vocês estão me enxergando? Além de você, tem mais alguém? Ah, que bom poder conversar com alguém. Que bom poder estar vivo novamente. Ai, que maravilha. Ô, moleque, não me enrola não, eu vou te arrebentar. Não esquenta a cabeça, meu irmão. Esse moleque é doidão. Olá. Olá, venha cá, venha cá. Escuta, você tá falando comigo, minha senhora? Eu, hein? Vejo que nasceu sob uma estrela muito diferente. Você não é igual às outras pessoas. É, mais ou menos. Com certeza ela ia ficar apavorada se eu dissesse que era um fantasma até pouco tempo atrás. Você tem uma grande missão a cumprir. Então tá. Espere, ainda não acabei. Desculpe, minha senhora, mas no momento eu não quero falar nem de mistério e nem de espírito, tá bom? Ah, que saudade de um cafezinho. Aqueles caras não são os baderneiros? É, ultimamente eles têm rondado muito essa região. Talvez eles queiram pegar o Kuwabara para dominar a região. É, se o Uramesh ainda estivesse vivo, resolveria logo essa parada. Essa é a turma da pesada da Kazane. Enquanto estive fora, cresceram bastante, né? Desculpe a demora. Aquele do meio deve ser o chefe da turma. Tô sabendo. Ué, mas o que será aquilo? Parecem chifres? Será que eu tô vendo demais? Ah, o Kuwabara tá demorando demais. É, e eu espero que ele não dê mancada. Você acha que ele vai obedecer às suas ordens, Sakamoto? Mas é claro, ele não é bobo de não fazer isso. Eu exigi que ele roubasse algumas revistas da loja e viesse pra cá com alguns dos amigos dele. Ah, o Kuwabara não ia dar esse mole. Ele não quer roubar ninguém. Difícil, hein? Ueikishi, onde ele está? Diga, onde ele está? Calma, Kuwabara. Onde estão as coisas que eu pedi? Que imbecil. Aqui está. Agora devolva. Idiota, eu disse para você roubar, não foi? Hã? O que significa este recibo? Não importa se eu roubei ou não. A encomenda está aqui. Você é mesmo muito burro, Kuwabara. Eu queria que você sentisse a emoção de ser um ladrão. Mas você não cumpriu a promessa. Ajoelhe.
não ouviu, ajoelhe e peça perdão por ter quebrado a promessa. Não faça isso! Não cai na conversa dele, não! Calem a boca! Não, Guabara! Ah, me perdoem, eu não cumpri com a promessa. Eu não ouvi, imbecil. Me perdoem. Será que a questão de Akishi é tão importante assim pra você, Guabara? Mas que situação, hein? Botou o rabinho entre as pernas. Tudo isso só porque ele gosta do Akishi. Ai, Akishi. Ah, por favor, não judiem do meu gatinho. É impressionante o que um animal faz com um homem. Ele caiu direitinho na conversa dos caras. Numa situação normal, ele ia acabar com eles numa paulada só. Ele se rebaixou só por causa do gatinho dele. Olha, olha. Não faça isso. Me escutem. Se vocês quiserem ganhar sempre, vocês têm que ter o sangue muito ruim. Vocês têm que ser muito maus. Se for assim, o Uramesh era um problema. Ele era ruim à beça. Até nós tínhamos medo dele. Ele era sangue ruim mesmo. É, e agora por causa de um garoto, ele está morto. Deu mole e dançou. Não vamos mais falar do morto. Vamos lá pra fora. Lá a gente vai se divertir bastante. O que vocês querem agora? Eu faço qualquer coisa, mas devolvam o Akishi. Vai ser a minha última ordem. Dê uma surra nos seus amigos. Hã? Eles estão me olhando de cara feia. Cara feia pra mim é fome. Surre os seus amigos até eu dizer chega. Comece agora. Nunca. Eu jamais faria isso. Como? O gato! Akishi! Se quer o gato de volta, então me obedeça. Guabara, pode bater em mim? Depois que o gato dele for salvo, devolveremos o troco em dobro. Não se preocupe com a gente. Não, eu não posso, eu não posso. Me obedece, seu prego. Mas o que é isso? Mas quem é você? É o Uramesh, eu pensei que estivesse morto. O Yusuke voltou de verdade? É, isso aí, eu voltei voando pra buscar vocês. Vai, Guabara! Toma, toma, toma isso, mais isso, mais isso, mais isso. Aqui, ó. Cuida bem dele, hein? Ah, claro. Pode deixar comigo. Vai abandonar os amigos, não é? Você não vai escapar. Cretino! Você é um panaca mesmo. Além de judiar dos animais, você abandona os seus amigos, seu prego. Ué, mas que negócio é esse? O quê? Não pode ser. Uma pessoa comum não consegue me enxergar. Muito menos me pegar com as mãos. O que está vendo? Mas que coisa interessante. Esse diabinho fala. Ah, ele entende o que eu falo. O nome dele é Jack. É procurado pelo mundo espiritual por 5 crimes. É um missionário do mal que se aloja na parte ruim do coração e leva as pessoas para o mau caminho. Ele é mau. Eu conheço você. É aquela vidente, não é? Só as pessoas ruins são possuídas por ele. Fiquei surpresa. Antes que eu lhe desse ordens, você atuou brilhantemente. Seu trabalho daqui em diante é resolver casos como esse que tem o envolvimento de seres de outro mundo. Como é que é? Essa será a sua missão como um detetive sobrenatural. Detetive sobrenatural? Que história é essa, minha senhora? Você deve cumprir as ordens que vêm de cima. Escuta aqui, dona misteriosa. Afinal de contas, quem é você, hein? Eu? Você não se lembra, não, é? Ah, então é você, não é? Sou o Botão, assistente de detetive ao seu dispor.
Vem cá, será que dá pra me explicar? Yusuke Urameshi! Eu não avisei a você que seu verdadeiro teste seria depois que ressuscitasse? Pois então, a sua missão é desvendar os mistérios que virão daqui pra frente, como fez agora. Eu sei que não vai ser nada fácil. Botan será assistente de detetive que transmitirá as ordens que vêm do além. Vai trabalhar obedecendo as ordens que vêm de cima. Manda quem pode e obedece quem tem juízo. Não se esqueça. Oh, espera aí! Deixa ele comigo! Eu vou prender esse diabinho no cofre e mandar pro outro mundo. Deixa comigo! Ei, espera aí, menina! Daqui pra frente, obedeça as ordens de cima. Não esquece, hein, moleque! Eu voltei para esse mundo, mas sei que vou enfrentar muitos problemas. É isso aí. No próximo episódio, muita aventura espera por nós. Riei, caráter desconhecido. Kurama tem agilidade sobrenatural. Goki, terrível yukai do mundo espiritual. Eles roubaram 3 tesouros do mundo espiritual e fugiram para o mundo dos homens. Se dominarem os homens, estaremos perdidos. Próximo episódio, os misteriosos ladrões Rei, Kurama e Goki. Não conheci o outro mundo por querer!